Aqui registramos o acendimento da fogueira, que simboliza aí o nosso querido país da Suíça. O Marcel falou que essa fogueira tem um nome. Ela simboliza Fogueira da Felicidade. Essa fogueira, anualmente, ela é acesa aqui junto à Escola de Marcenaria Otto Chauvet, que é um projeto da Associação Lettier Fribourgeois de Santa Maria Madalena. A fogueira é sempre acesa no dia 1º de agosto, dia da Suíça, em gratidão e reconhecimento a tudo que a Suíça vem fazendo pelo município de Santa Maria Madalena ao desenvolver, já por quase 20 anos, importantes projetos sociais que têm sido muito importantes, principalmente aos mais carentes da nossa querida Santa Maria Madalena. Por este motivo que o município de Santa Maria Madalena, através da Associação Lettier Fribourgeois, comemora o Dia da Suíça neste querido rincão fluminense, Santa Maria Madalena, o que é expressão de carinho, de amor e de gratidão à Suíça. Para a gente rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria e agradecer. Selma, quer falar alguma coisinha, Selma? Você que é boa, né? Não, eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui nessa noite e de compartilhar com todos vocês esse momento maravilhoso. Viva a Suíça, viva o Brasil, viva Santa Maria Madalena e viva o povo brasileiro. Vamos fazer oração agradecendo ao Senhor por todas as bênçãos recebidas todos os dias na marcenaria. Agradecer por esses alunos maravilhosos, agradecer pela Karina, pela diretoria, pelo Marcel, pelos suíços, por todos aqueles que apoiam maravilhosamente esse trabalho. Agradecer a Marcelo Romero, toda semana o empenho dele em ensaiar o coral, tá? Muito obrigada por tudo, obrigada Magdala por trabalhar com você. Eu tenho aprendido muito com Magdala, aprendido cada dia a ser uma pessoa melhor. Muito obrigada. E vamos fazer a oração, Pai Nosso? Então vamos todos juntos orar a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus nos abençoe a todos. Amém. E a gente precisa de falar um pouquinho com vocês. Primeiro, boa noite, agradecer esse lindo grupo que veio de Friburgo, né? O Márcio Poli, com o Marcel, que vieram também visitar a nossa cidade. A nossa nova parceira do Caminho de Barros, né? Agradecer a todos vocês a presença e dizer que hoje nós vamos comemorar o Dia da Suíça, que é comemorado no dia 1º, mas a gente resolveu antecipar por alguns motivos. E a festa a gente inicia com a fogueira, rezamos um Pai Nosso, o coral vai se apresentar e depois o grupo também vai dançar. E depois nós temos uma deliciosa
sopa do chalé, né? Que é uma maravilha preparada aqui pelo pessoal. Só que antes, eu gostaria de pedir a palavra ao nosso querido Marcel, que ele quer falar um minutinho com vocês. E gostaria também de apresentar as pessoas da diretoria da nossa associação, que é a Selma Nardácia, faz favor, Selma, a Cláudia Márcia, a Ana Paula e o Nestor também é da nossa associação, e os jovens, o William, a Karina, coordenadora, faz favor, Karina. Karina que está coordenando o nosso projeto aqui agora. A Cláudia Márcia precisou se ausentar e agora é a Karina que comanda aqui a escola de marcenaria. Tá certo? Então, mais um minutinho de silêncio para o Marcel poder estar falando com vocês. Prezada e querida Magda, presidente da nossa associação no Brasil, prezada e querida Ana Paula, agora diretora da marcenaria, prezada Cláudia Márcia, Telma e vocês todos, prezado Nestor, representante do município de Santa Madalena, vereador, nossa querida, esqueci o nome, que é subchefe da secretária Ana Mara, que foi aluno aqui nessa escola de marcenaria. Meu querido Márcio Foli, não esquecer também de dizer um grande prazer a Cléria, presidente da Associação Friburgo Nova Friburgo, a meu querido irmão Geraldo, que é presidente da Colônia Suíça, e vocês todos, o coral, os habitantes de Santa Madalena, espero esquecer ninguém. E com 3 dias de antecipação, que tenho o prazer de estar entre vocês para comemorar o Dia Nacional da Suíça. Oficialmente será terça-feira, 1º de agosto, e trago-vos a saudação e a amizade de toda a população suíça e principalmente dos nossos 241 membros da nossa associação na Suíça. Neste ano de 2023, comemoramos os 132 anos desde a fundação da Suíça, em 1291. Também conhecida como a Confederação Helvética. Para esta ocasião, preparei um pequeno livrinho que vos dá algumas informações sobre a minha terra, como também sobre a famosa lenda do Guilherme Tell, o herói da Suíça. Eu tenho aqui cerca de 50 desses livrinhos, não tem para todos, aí você pode passar para ver. Bem, muito interessante da nossa história. Não vou fazer um longo discurso, só quero dar algumas informações interessantes sobre o meu país. A Suíça é um país pequeno, do tamanho do estado do Rio de Janeiro, que hoje tem pouco menos de 9 milhões de habitantes. A Suíça, localizada no centro da Europa, é cercada pelos 4 países seguintes. No norte, a Alemanha, no leste, a Áustria, no sul, a Itália e no oeste, a França. Temos 4 línguas nacionais oficiais: alemão, cerca de 63%, francês, 23%, italiano, 8%, e o resto
0,5% que fala a pequena língua que se chama romanche. Temos também 1,5 milhões de residentes estrangeiros, incluindo esse número de refugiados. Desde o início da guerra entre a Rússia e a Ucrânia, a Suíça recebeu até hoje cerca de 70 mil refugiados ucranianos. Há 200 anos atrás, a Suíça era chamada a terra de miséria, o país mais pobre da Europa. E hoje, o meu país é considerado um dos países mais ricos da Europa. No início do século XIX, muitos suíços fugiram do país e imigraram para todos os continentes do mundo, e foi assim que 2.000 suíços vieram se estabelecer nesta região serrana e fundaram Nova Friburgo entre 1818 e 1820. A Suíça é, portanto, um país neutro há mais de 700 anos e, apesar de 3 votos para entrar na Europa, o povo recusou todas as vezes. Somos considerados uma ilha no centro da Europa, e isso que torna o nosso país forte. E, portanto, com orgulho, que a população suíça comemorasse o Dia Nacional em 1º de agosto, dia que é oficialmente feriado após o voto popular de 1993. Você deve saber que as leis são votadas pelo povo. São cerca de 4 votações anuais, que é certamente a razão deste país ser bem estruturado, bem organizado, onde, graças a Deus, é muito bom de se viver. Nesta festa nacional, cada comuna, município, prepara uma grande fogueira chamada Fogo da Felicidade, à volta da qual a população canta, dança e grelha salsicha e outras costelas de porco. Esta fogueira lembra o juramento do Rütli de 1291, durante o qual os representantes dos 3 cantões de Uri, Schwyz e Unterwalden jurarão apoiar-se mutuamente, sem limite, contra todos aqueles que, em seus vales e fora deles, os atacassem ou se prejudicassem. Alegramos-nos, portanto, também com os nossos irmãos e amigos suíços nessa noite de comemoração. Obrigado pela sua atenção. Viva a Suíça, viva o Brasil, viva a nossa associação Le Tir Fribourgeois Santa Maria Madalena. Viva! Maravilha, maravilha. E viva Marcel, né? Porque Marcel é a pessoa que faz esse elo de Santa Maria Madalena com a Suíça e que nos traz sempre tanta coisa boa com esse coração tão grande que ele tem. Bom, nós vamos partir agora para acender a fogueira, só que ao invés da gente fazer a oração lá em volta da fogueira, acho que nós, se tiver carona, nós vamos fazer aqui embaixo da varanda. E o coral também, ao invés de se apresentar lá fora, vai se apresentar aqui dentro, tá bom? Por causa da friagem. Nós vamos trazer a festa para dentro da escola. Agora eu convido a todos para a gente acender a fogueira, tá bom? Muito obrigada a vocês da presença, nós estamos muito felizes. E agora nós vamos ter aí a distribuição desta sopa suíça, que é uma delícia. Então, nesta festa nós temos a fogueira da felicidade, temos aí a sopa suíça, bolo de aniversário, temos música, temos alegria.
Isso que é o fundamental. Santa Maria Madalena. Hoje é um sábado, 29 de julho de 2023. A festa foi antecipada do dia 1º de agosto, que é o dia para valer o Dia Nacional da Suíça, para hoje, 29 de julho de 2023. E agora, os suíços visitantes, o pessoal aí de Nova Friburgo, que veio oferecer essa dança suíça aqui a todos nós, vão saborear o licor de jabuticaba da nossa querida professora Selma Nardassi. O brinde, olha, o brinde pelo Dia Nacional da Suíça e Santa Maria Madalena vai ser com o licor de Selma Nardassi. Cadê o licor? Já foi para Nova Friburgo. Ah, meu Deus do céu! Agora só tem copo, licor não tem mais. Mas o brinde aconteceu com licor. Ei! Esta sopa suíça que é distribuída aqui nesta comemoração pelo Dia Nacional da Suíça realmente é um espetáculo. E nós temos mais uma vez esta grata satisfação de podermos estar participando de um momento tão especial. Bora, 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 bora.